a máquina da sociedade organizada do jeito que está precisa que uma fatia considerável das pessoas tenha que, durante 8 horas por dia, fazer coisas que não gosta para que o mundo funcione. 25 anos eu fiquei carimbando cheque devolvido de pessoa que eu não conhecia num banco. Até que um dia eu descobri que podia sair do banco. Empinava pipa, carro de lata. Pula a corda. Se lembra daquele pular a corda? Pescava, nadava. Deixei de pular, fiquei gorda. Existe uma tendência, principalmente hoje em dia, para as crianças, é ocupar o tempo deles o tempo inteiro. A criança com 4, 5 anos já aprende balé, inglês, sapateado. Tem que tomar banho, tem que escovar os dentes, tem que... Então a gente vai massacrando, ó. Toda a educação é um massacre. A liberdade é perigosa, o sonho é perigoso. A reinvenção daquilo que a gente vive é sempre uma desestabilização do status quo. Quando eu falo de brincante, de brincadeira, a gente tá falando de magia. Aí me encanta. A cultura popular é identidade. É o que você é. Brincar, pra mim, é usar o fio inteiro de cada ser. Quando você tá usando seu fio de vida inteiro, você tá brincando. O problema é como a gente colocar isso no lugar certo das nossas vidas. E a gente tá vivendo um mundo cada vez mais doente. Pânico, depressão. Não dá pra continuar desse jeito. Com essa escassez de tempo, de espaço, de tudo. A vida não é eterno. Mais fundo de poço tem mola. Brincar é urgente. Eu tô pela revolução que falta, que é a revolução da criança.